o nosso curso exclusivo de legislação comentada para o concurso de delegado da polícia do estado de Roraima. Sou o professor Rodolfo Pena e hoje a gente vai falar sobre a Lei 8.429, a chamada e famosa Lei de Improbidade Administrativa. Então, foco nosso de transmissão hoje é o Código Eleitoral, é a nossa Lei 4.737 de 65.
Olá, doutores e doutoras. Uma boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma aula de legislação penal especial do nosso projeto Delta PCRR. Sou o professor Ivan Marques. Uma grande satisfação estar aqui conversando com vocês. Hoje uma lei importante. Pouca gente dá importância para essa lei. Eu quase não vejo essa lei nos editais. E é uma lei interessante. Inclusive tem um crime dentro dessa lei, tá? Então é algo que vale a pena ser estudado para vocês. Principalmente pelo conteúdo que ela traz. Se essa lei está no seu edital, você consegue fazer muitas perguntas objetivas com base nela, pelo tratamento diferenciado que ela tem. Então, temos aqui um conteúdo fantástico para fins de concurso público, para carreira jurídica. Então, minha sugestão para você. Pega aqui essa aula, porque eu separei aquilo que pode dar mais problema dessa lei, tá? Claro que depois do conteúdo aqui, você termina de ler a lei, decora o seu conteúdo e vai para a prova. Caso seja perguntado para você, você acerta, tá bom? Muito bem, deixa eu dar boa noite aqui para o pessoal. O Matheus, Eronildo, Cristiane, tudo bem, Cristiane? Dúvida de terrorismo, Cristiane? Deixa eu ver. Inclusive, que haja um crime de terrorismo doméstico? Sim, terrorismo doméstico tem um monte, tá? Terrorismo doméstico é o terrorismo praticado contra o seu próprio povo. Isso é tranquilo. A nossa lei não faz distinção em relação ao terrorismo doméstico, tá? Embora a lei fale da federal. Ah, agora entendi sua dúvida, tá? Você está querendo verificar o alcance da xenofobia, né? Ó, xenofobia, para nossa lei, eu entendo, mas é uma questão de interpretação, porque é uma palavra, tá? É a questão da fobia contra estrangeiros, tá? Tá, Cristiane? Eu acho que é contra estrangeiros. Por isso que aí nós teríamos o interesse da União, tá bom? E o terrorismo, ele não é contra o A, contra o B, é contra as instituições, tá? Então, justamente por não ser a vítima individualizada como ponto central da lei de terrorismo, é que a gente pensa em algo macro, desestabilizar as estruturas de governo, tá bom? É isso que faz com que a gente tenha aí a competência, tá bom? Muito bem, vamos focar aqui na nossa lei, voltar para a nossa lei. Deixa eu ver. Boa noite. O pessoal falando do edital. O edital tem que estar conhecidinho aí, hein? Teresina do Piauí, tudo bem, Carlos Henrique? M. Freitas, Bia M., Clara Camargo, Cláudio Ferreira, os nossos delegados presentes aqui, sempre na nossa aula. Ana Célia Azevedo, Marcela Thompson, boa noite a todos. Laiane do Carmo, dando uma força aí para a gente. Doutor Gustavo Gil, por trás do Estratégia Carreira Jurídica Amarelinho, sempre colocando material para vocês, dando um apoio para o professor. Gente finíssima, competência absoluta. Vamos que vamos trabalhar, gente. Bora falar sobre essa lei 13.431 de 2017, pouco conhecida, mas muito importante para proteger as nossas criancinhas, os nossos adolescentes que presenciam violência. Então, nessa lei, ela fala de alienação parental, fala de bullying, fala de tudo aquilo que você pode imaginar que é uma forma de violência que expõe as crianças e adolescentes. Carlão, melhorei. Zero bala, tá? Agora eu já consigo dar aula sem doer o pulmão. Estamos zerado aí, tá bom? Boa noite, Ronaldo. Vamos que vamos trabalhar. Bora lá, gente, que o que interessa para vocês aqui é o conteúdo, né? 13.431, conhecido como lei que protege crianças e adolescentes. Vítimas ou testemunhas de violência em sentido lato. Bora lá! Ementa da lei, como que ela nos é apresentada, né? Estabelece um sistema de garantia de direitos da criança e adolescente, vítima ou testemunha de violência, então não é só vítima, testemunha também, tá bom? E altera o ECA, tá? Vamos focar aqui informações sobre esse sistema. Vamos lá. Essa lei, ela normativa, traz regras e organiza procedimentos, o sistema de garantia de direitos de criança e adolescente, vítima ou testemunha de violência. Então, imagina que uma criança, 0 a 11, um adolescente, 12 a 17, eles sofrem violência, vítima. Ou eles simplesmente presenciam violência, testemunhas. Nestes dois casos, nós temos aqui informações relacionadas à proteção desses pequenos seres, tá?
oriunda, claro, da Constituição, convenções e tratados internacionais sobre criança e adolescente, resolução do Conselho Econômico e Social da ONU e outros diplomas internacionais que temos aos montes, tá? Então, com base nesse acervo internacional e constitucional, essa lei foi desenvolvida. Perfeito? Muito bem. Criança e adolescente gozam de direitos fundamentais, óbvio, porque eles são pessoas, né? Sendo-lhes assegurada proteção integral, oportunidade e facilidade para viver sem violência. Então a ideia é crianças e adolescentes no Brasil vivendo sem ter contato com violência, preservando a saúde física e mental deles, o seu desenvolvimento moral, intelectual e social. Muito bem, quando eles são vítimas ou testemunhas de violência, surge aquilo que o Brasil chamou de direitos específicos. Só para eles, por isso que é específicos, tá? E nessa lei nós temos aqui os direitos específicos que essas crianças e adolescentes passam a ter por terem sido vítimas ou por terem presenciado formas de violência, tá bom? Vamos chegar lá, calma. Quem vai pagar a conta, né? Quem vai desenvolver, quem vai manter essas políticas públicas? União, estados, DF e municípios. Então, os quatro entes da administração direta desenvolverão políticas integradas entre si e coordenadas para garantir os direitos da criança e adolescente no âmbito dessas relações domésticas, familiares e sociais, protegendo esses carinhas contra toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência que está na ementa da lei, abuso, crueldade e opressão. Então, quando a gente fala em violência, isso, nos termos normativos, é uma das possibilidades que geram a proteção. Veja. Negligência, quando a gente fala negligência, vocês sabem melhor do que eu, que estão estudando para concurso, a gente fala em algo omissivo. Então, crianças são vitimadas por omissão. Claro, alguém está estuprado, a pessoa está se omitindo em cumprir o seu dever de agir, tá? Ah, mas não foi intencional, mas você foi negligente, então a negligência está lá. E assim por diante, um raciocínio bem fácil de ser feito. Vamos ingressando, saindo dessa coisa de cenário, né? Vamos entrando em detalhes da lei. Muito bem. Primeira pergunta de concurso está no parágrafo único do artigo 3º. Veja o que diz o parágrafo único do artigo 3º. A aplicação dessa lei é facultativa. Nessa hora, você fica assim: nossa, como assim? Continua lendo. Vamos lá. É facultativa para vítimas e testemunhas de violência entre 18 anos, não é nem mais criança e nem adolescente, é adulto. E 21 anos. Olha que interessante. Entre 18 anos e 21 anos, entre 18 anos e 21 anos, nós temos aqui a aplicação de uma lei feita para crianças e adolescentes de maneira facultativa. Cara, caindo isso na sua prova e você não tendo lido a lei, não tendo assistido a aula, você está vendido. Que chama Lei para Proteger Criança e Adolescente. Aí vem lá na alternativa. Quem tem 19 anos pode se beneficiar da lei, do depoimento especial, por exemplo. Você fala, não, essa não. E essa é a certa, tá? Então, é para derrubar candidato que não leu o artigo 3º, parágrafo único, a informação de que adultos entre 18 e 21 anos tem a opção de usar essa lei. Perfeito? Muito bem. Agora, aquela regrinha aqui no caput do artigo 3º, quase todas as leis especiais têm, né? Ou seja, ó, quando você, juiz, aplicador da lei, for interpretar essa lei, leve em consideração as finalidades a que ela se destina. Encontramos isso, por exemplo, na Lei Maria da Penha, na lei de abuso de autoridade. Qual é a teleologia da norma? Para que que ela foi feita? Com qual finalidade? E aí você usa essa tutela específica na hora de interpretar. Aí você tem uma exegese
amparada pelo artigo da lei que direciona a sua hermenêutica, tá? Então é algo bem importante também para fins de concurso. Mas para fins de acertar a prova, eu nem perderia muito tempo decorando isso, porque é meio óbvio, né? Olha, quando você for aplicar a lei, quando você for interpretar a lei, lembra da finalidade dessa lei, tá? Que são as condições especiais da criança e do adolescente, que eles têm prioridade absoluta no exercício dos seus direitos. Perfeito? Muito bem. Saímos agora desse artigo problemático dos 18 aos 21 anos e eu vou te apresentar o artigo que fala agora da violência contra a criança e contra o adolescente. O artigo, ele não é como está aqui. Eu enxuguei ele e trouxe assim exemplos, situações que me chamaram a atenção para fins de concurso, mas o artigo é muito mais amplo do que eu estou mostrando aqui, tá? Nunca vá para a prova simplesmente assistindo aula. Pega a lei, decora, grifa, fala sem olhar e vambora, tá bom? Isso é muito importante. Vamos então dar uma olhada aqui em anotações que eu fiz sobre as formas de violência contra crianças e adolescentes aptas a gerarem os direitos específicos dessa lei. Vamos lá. Primeiro, violência física. Então aqui, quando a gente fala em violência física, a lei ela diz: não é só a integridade física da criança e do adolescente, também a sua saúde. E isso, pessoal, não é algo próprio dessa lei. No crime de lesão corporal do Código Penal, ofender a integridade ou a saúde de outrem. Então, a saúde, ela é um carro-chefe para concurso público, para derrubar quem não está preparado para enfrentar, por exemplo, essa questão. Então, atingir intencionalmente a saúde de uma criança ou adolescente é uma violência física. Anota essa bucha para não errar na hora da sua prova. Tá legal? No inciso 2, ele nos apresenta a chamada violência psicológica. E eu tenho dois tópicos dentro da violência psicológica na lei que chamam demais a atenção para a aplicação prática dela. Quais? Alienação parental, quando um pai ou uma mãe colocam o filho ou a filha contra o outro, usando de um discurso que, mesmo que verdadeiro, a intenção é fazer com que a criança não queira estar perto, não queira ver, não queira estar presente do outro por aquilo que ela ouviu dizer. Isso também é uma forma de violência psicológica. E o bullying? Olha o bullying aqui, gente. Tá? Ah, professor, mas normalmente o bullying é praticado por outra criancinha, né? Uma criancinha contra outra, o terrorzinho e a vítima, tá? Gente, é forma de violência. Ninguém aqui está falando que a pessoa responsável pelo bullying vai para cadeia. O que eu estou dizendo aqui é: o bullying, ele é uma forma de violência psicológica, e quando a criança ou adolescente é vítima ou testemunha o bullying, automaticamente ele tem direito de proteção. Vamos supor que um adolescente faça um bullying contra outro. Esse adolescente estiver praticando atos infracionais análogos a alguns crimes neste contexto de bullying, esse carinha vai responder na vara da infância. E a vítima desse bullying vai prestar declarações. Quem testemunhou o bullying, para comprovar que ele aconteceu, vai prestar o seu testemunho. E essa declaração do ofendido, criança ou adolescente, o testemunho do que viu, criança ou adolescente, ele é diferente. Eu vou mostrar para você hoje. É uma produção antecipada de prova que não se repete em juízo, salvo em raríssimas exceções. E pode ser feito, inclusive, na presença do juiz. Então é totalmente diferente o procedimento para preservar essas pessoas, tá bom? Muito bem. Então anota aí essas dicas. Vamos para a terceira forma de violência colocada na lei. Isso aqui foi tirado da lei, tá bom? Violência sexual. E aqui
vale para qualquer situação de prática de ato libidinoso ou de fazer presenciar atos libidinosos. Muito bem. E por fim, violência institucional. Olha que sensacional colocar violência institucional como forma de violência contra criança e adolescente. Institucional, nós estamos falando do Estado, em sentido lato. Tá bom? Com todos os seus órgãos, secretarias, organismos, aquela coisa toda. E a preocupação da lei é a revitimização de crianças e adolescentes que presenciaram formas de violência. Então, imagina, um adolescente, 12 anos, presenciou uma violência física do pai contra a mãe, por exemplo. E dizem, por exemplo, essa criança: pô, que palhaçada, você não vai proteger sua mãe, não, cara? Isso é revitimização. Papo furado de delegacia. Quem fez esse tipo de afirmação é responsável por violência contra a criança, contra o adolescente, no caso. Tá bom? A gente vai chegar no crime do artigo 24 dessa lei, que só tem um crimezinho, então a gente tem que ficar esperto se quem pratica essas formas de violência contra a criança responde nessa lei. Na verdade, não. Aqui a gente, claro, tem um crime específico dessa lei, mas fique esperto aqui por conta de qualquer crime que pode ser praticado, esteja no Código Penal, fora do Código Penal, entra aqui também. São formas de violência. Essa descrição de formas de violência é a porta de entrada de criança e adolescente e de adultos entre 18 e 21 de forma facultativa aos procedimentos dessa lei. Tá bom? Então é para isso que isso está aqui. Muito bem. Dentre os direitos da criança e do adolescente vítima de violência ou testemunha de violência, está lá no artigo 5º, eu peguei alguns incisos que eu trouxe aqui para nossa aula, que se eu fosse examinador, eu iria neles, tá bom? Por isso que eles estão aqui. Então eu peguei aí alguns incisos, não são muitos, tá? Não são muitos. O 4, o 6, o 8, o 9 e o 14, tá? Então esses incisos estão aqui. Dentre todos os direitos, a lista é grande. Eu achei interessante, para fins de concurso público de delegado, trazer aqui esses direitos para vocês, tá legal? Vamos lá então, vamos lá para o quarto. Ao direito de criança e adolescente de ser protegido contra qualquer tipo de discriminação. Até aí tudo bem, isso é fácil, né? Por que que eu trouxe isso? Que eu queria mostrar para vocês o que é um rol exemplificativo quase taxativo, tá bom? Até aqui, ó. Independente de classe, sexo, raça, etnia, renda, não é uma coisa que aparece bastante, cultura, não é uma coisa que aparece bastante, nível educacional, idade, religião aparece, nacionalidade também, procedência nacional também, regional, regularidade migratória, deficiência ou qualquer outra condição sua. Então abre-se o rol de seus pais ou de seus representantes legais. Então é proteção contra qualquer forma de discriminação, e aí vem o super rol da discriminação no inciso 4º do artigo 5º da Lei de Proteção Especial de Criança e Adolescente, vítima e testemunha de violência. Tá bom? Muito bem, vamos agora para o 6. Tem o direito de ser ouvido, expressar seus desejos, expressar suas opiniões, assim como permanecer em silêncio. Olha o tamanho da bucha. Permanecer em silêncio significa não ser obrigado a prestar declarações, não ser obrigado a dar o seu testemunho. Regras gerais do CPP não têm valor aqui. Porque o CPP fala, quando o ofendido não quer falar, ele pode ser conduzido coercitivamente para o fórum. A criança, adolescente pode, vítima de violência? Claro que não. Que é isso, cara? A ideia é que ele nem vá a juízo depor. Então já tem uma exceção gigante aqui ao CPP. Outra, testemunha pode ficar em silêncio? Não, é obrigado a dizer a verdade sobre o crime de falso testemunho por omissão. Não para criança e adolescente.
vítima de violência. Tá bom? Então guarda com carinho essa ressalva, porque é uma grande exceção ao que estamos acostumados no CPP. Tá bom? Continuando, mais bucha. 8. Ser resguardado e protegido de sofrimento com direito e apoio, planejando a sua participação. E o que eu trouxe é para mostrar isso aqui, ó. Prioridade na tramitação do processo. Uma galera tem prioridade de tramitação, né? O idoso tem prioridade de tramitação. E agora a criança e adolescente vítima de violência também. Então a celeridade processual se dá por força da prioridade de sua tramitação. Perfeito? Mais uma pergunta de prova aqui para você. Mais uma legal aqui, o 9, ó. A criança e adolescente vítima ou testemunha de violência tem o direito de ser ouvido num horário que lhe for mais adequado, num horário que lhe for mais conveniente, sempre que possível, vem para estragar, né? Porque se não for possível, tanto faz a regra. Mas é importante para cair na prova. Então imagina que bonitinho. Queremos ouvir o Joãozinho, ó, mas tem que ser antes das 7, porque depois tem soninho e cama, tá bom? Então você tem aqui que respeitar as peculiaridades de cada criança e adolescente dentro da questão do horário. Então não vem marcar audiência na hora da aula da criança. Se vira, meu irmão, trabalha até mais tarde, pô, tá? Então vamos respeitar aqui o direito que eles têm de serem ouvidos no momento e no horário que lhes for mais favorável. Claro que essa escolha acaba sendo seu representante legal, tá bom? Muito bem. 14. Como último direito que eu trouxe como destaque aqui para você, ter as informações prestadas, tratadas confidencialmente. Confidencialmente. Sendo vedada a utilização ou repasse a terceiro das declarações feitas pela criança e pelo adolescente vítima, salvo para os fins de assistência à saúde e persecução penal. Isso é muito importante para a prova, gente. Informações prestadas pela criança, informações prestadas pelo adolescente são confidenciais. É vedada a utilização dessas declarações, o repasse a terceiro dessas declarações. Eu só posso pegar o conteúdo do que a pirralhada disse e mandar para terceiro em duas situações autorizadas por essa lei. Qual? Assistência à saúde e persecução penal. Veja, persecução civil não. Ah, mas vou usar o que ele falou para fins de indenização. Mas não vai mesmo, cara. Essa lei federal proíbe, tá bom? Fique esperto aí na hora da sua prova sobre esse direito e as suas duas exceções: saúde, persecução penal. Perfeito? Muito bem. Medidas protetivas. Vamos só responder a pergunta aí da Bia, tá? Então, pode ter prova emprestada? Se for de persecução penal para persecução penal, cai naquela regrinha básica de contraditório, tá? Teve contraditório no processo principal, posso emprestar para o outro, desde que não atinja terceiros. Básico, tá? Agora, você não pode pegar do penal e usar no civil, por exemplo, tá? E como aqui tem um sigilo, se você for usar uma condenação criminal para uma ação civil ex delito, na minha opinião, você vai usar o título executivo para levar para lá. Você não vai usar a íntegra dos autos porque tem sigilo, tá bom? Então isso tem que ser respeitado, inclusive posteriormente, tá bom? Muito bem. Chegamos aqui nas chamadas medidas protetivas. Chegamos aqui nas medidas protetivas. Então, na questão das medidas protetivas, parece mesmo com medida protetiva de Maria da Penha, tá bom? Parece mesmo com medida protetiva de Maria da Penha. O que que a gente tem aqui, ó? Medidas protetivas. Criança e adolescente, vítima ou testemunha de violência, que é uma frase que tem na aula toda, tá? Tem direito a pleitear por meio de seu representante legal medidas protetivas contra o autor da violência, tá? Então,
Mesma coisa da Maria da Penha, gente. Mesma coisa da Maria da Penha. Então, lá o que acontece? A mulher é vítima de violência, no contexto de Maria da Penha, é encaminhada para uma delegacia especializada. Lá ela fala com o delegado, que serão vocês, tá? Fala, quero medida protetiva. O delegado dá aquele papel para ela fazer X, quais medidas protetivas ela quer, e manda para o fórum em 48 horas. Juizão da JVD vai lá, caneta, às vezes ele pede opinião do MP, às vezes vai inaudita altera pars e decide, às vezes nega. Então, nesse caso, o pedido da medida protetiva tem de ser por meio de seu representante legal. Isso é importante, tá? Tá aqui. Por meio de seu representante legal, passa a ser um item importante para fins de concurso, porque isso aqui não tem outras leis específicas, tá bom? Muito bem. Parágrafo único. Casos omissos nessa lei serão interpretados à luz do ECA. E também na Lei Maria da Penha. Então, se eu tiver omissão sob medida protetiva nessa leizinha e no ECA, eu vou buscar todo aquele regramento analítico de medida protetiva de urgência que tem na Lei Maria da Penha. Perfeito? Muito bem. Título 3. Aqui nós temos algo que só tem nessa lei desse jeitinho. Então, quando a gente fala aqui no título 3. Quando a gente fala aqui no título 3, nós temos escuta especializada, depoimento especial. Eu, se eu sou examinador, eu vou usar essa lei para perguntar isso. Esse é o básico dessa lei. Essa lei foi feita para isso. Então vamos prestar atenção no que é isso. Como isso e quando acontece, e principalmente no procedimento. Tá bom? Vamos lá. Artigo 7º. Escuta especializada é o procedimento de entrevista sobre situação de violência com criança ou adolescente perante órgão da rede de proteção. Então, escuta especializada é um procedimento. Nesse procedimento, vamos entrevistar criança e adolescente sobre uma situação de violência. Tudo bem? Limitado o relato estritamente ao necessário para o cumprimento de sua finalidade. Se você, nessa entrevista, dá uma viajada, foge do tema e fica enchendo o saco da criança e do adolescente, é a revitimização, que é uma forma de violência institucional lá do artigo 4º, inciso 4º, tá? Então, o artigo 7º lembra quem está entrevistando, nessa entrevista especializada, nessa escuta especializada. Olha, limite-se a perguntar só o que é útil para aquela comprovar aquela violência que estamos buscando. Tá bom? Muito bem. Artigo 8º. O artigo 8º, ele vai falar agora do depoimento especial. Escuta especializada no 7º, depoimento especial no 8º. Depoimento especial é o procedimento. Opa, mesma coisa. Só que agora é uma oitiva, não é uma entrevista de criança ou adolescente, vítima ou testemunha da violência, perante juiz. Então, se eu estou, por exemplo, sendo entrevistado por um profissional do conselho tutelar, eu estou em uma escuta especializada. Se eu estou respondendo a perguntas de um delegado ou de um juiz, eu estou em um depoimento especial. Tá legal? Muito bem. Então, temos aqui dois temas muito importantes para fins da sua prova.
Claro que os caras vão puxar sardinha para a polícia, a prova para delegado, tá? Para a polícia judiciária. Então, deve cair para você a oitiva de uma criança em uma delegacia de polícia feita por você, delegado. Deve respeitar um sistema de garantias específico e recebe o nome de, e aí vem lá. Escuta especializada, depoimento especial, você lembra? Delegado depoimento, tá bom? Eu não queria dar essa dica, esse recurso mnemônico, mas eu gosto, tá? Então tá lá para você não esquecer que o depoimento pessoal é aquele feito para delegado e juiz, tá bom? Depoimento ao D aqui é feito para delegado, que é autoridade policial e ou juiz, tá bom? Então, depoimento especial delegado, você não erra mais, nunca mais na vida, tá? Não, isso é depoimento especial. Escuta especializada é coisa lá dos órgãos de proteção, tá bom? Fechou? Muito bem. Podemos caminhar. Vamos agora para o nono. Criança e adolescente será resguardado de qual qualquer contato. Criança e adolescente será resguardado de qualquer contato, ainda que visual, com o suposto autor ou acusado, ou com outra pessoa que já represente ameaça, coação ou constrangimento. Tá bom? Então, a criança e adolescente está protegida de qualquer contato. Ainda que visual. Qualquer contato, ainda que visual, tá bom? Então, mesmo só olhando e alguém olhando para ela, isso também é um desrespeito a essa proteção. Protegido mesmo, tá? Protegido mesmo para não sofrer constrangimento de nenhuma ordem. Artigo 10. A escuta especializada nos órgãos de proteção, o depoimento especial, delegado e juiz, serão realizados em local apropriado e acolhedor, com infraestrutura e espaço físico que garantam a privacidade da criança e do adolescente vítima ou testemunha de violência. Privacidade na oitiva, privacidade no depoimento são fundamentais. Quem vai ter que garantir isso é quem vai colher, tá? Muito bem. O depoimento especial, agora estamos falando de vocês, né? O depoimento especial, no artigo 11, ele recebeu várias regrinhas específicas, tá? Então, como é que vai ser esse depoimento especial? Vamos lá, porque é muito importante. Aqui nós temos regras, de processo penal bem interessantes para sua prova. Depoimento especial reger-se-á por protocolos. E sempre que possível. Sempre que possível será realizado uma única vez. Uma vez só, para não sacanear a pirralhada, tá? Em sede produção antecipada de prova judicial. Garantia da ampla defesa do investigado. Perfeito? Então, lembra quando a gente estuda a teoria geral das provas? Prova é produzida em juízo com contraditório e ampla defesa. Na fase policial é elemento informativo de prova. Menos a perícia que o contraditório é diferido. Tem toda aquela discussão de teoria geral das provas e lá tá. O juiz poderá determinar a produção de provas de ofício ainda na fase policial, se estivermos diante de uma questão probatória antecipada, cautelar e não repetível. Antecipada, cautelar e não repetível. Então, nesses casos, o juiz pode colher a prova antecipadamente, ainda que na fase policial, de ofício, inclusive, diz 155 do CPP e 156 do CPP, tá bom? Agora, vamos dar uma olhada. Qual delas essa é? Essa é uma prova antecipada. Produção antecipada de prova judicial, perfeito? Muito bem, então vamos lá para cautelar. O depoimento especial seguirá o rito cautelar de antecipação de prova. Quando? Não é sempre. Quando a criança ou adolescente tiver menos de 7 anos. Essa é ótima, né? Vamos riscar aqui o que está errado? Quando a criança tiver menos de 7 anos, tá? Porque se a criança tem mais de 12, ela é adolescente, tá? Quando a criança tiver menos de 7 anos,
2. Em caso de violência sexual, tanto faz a idade da vítima. Depoimento especial, procedimento cautelar nesses casos. Parágrafo 2º. Não será admitida a tomada de novo depoimento especial. Essa é a regra. Não pode ouvir duas vezes. Regra. Agora vamos para a exceção. Salvo quando justificada a sua imprescindibilidade pela autoridade competente. Requisito 1. E houver concordância da vítima ou da testemunha ou do seu representante legal. Requisito 2. Então, não interessa se é imprescindível. Se a vítima, testemunha ou representante não concordar, não vai ter. Porque a regra geral é uma vez só. Faça direito porque não vai dar para repetir depois. Em linhas gerais é isso. Por que não? Que frescura. Não, porque isso é uma revitimização. Está forçando uma criança ou adolescente a voltar mentalmente para o momento do trauma para falar sobre ele, pô. Frescura o caramba, tá? É algo seríssimo. Por isso que está na lei. Perfeito? Muito bem. Vamos para o procedimento agora do depoimento especial. Já sabemos que ele é uma cautelar. Quando nós temos aquelas duas situações, tá? Vamos ver agora o procedimento. 1. Profissionais especializados esclarecerão a criança e adolescente sobre a tomada de depoimento especial, informando seus direitos, os procedimentos, planejando sua participação, sendo vedada a leitura da denúncia ou de outras peças processuais. Isso aqui só quem estudou a lei consegue responder na prova. É proibido ler a denúncia ou outras peças do processo nesse momento. 2. É assegurada a criança e adolescente a chamada, gente, livre narrativa sobre a situação de violência, podendo o profissional especializado intervir quando necessário, utilizando técnicas, é ciência, que permitam a elucidação dos fatos. Deixa falar. Livre narrativa significa deixa falar. Não é para ficar interrompendo, metendo perguntinha no meio para puxar o depoimento para aquilo que te interessa. Não. Por isso que não é você que vai fazer, é um profissional especializado. Psicólogo, terapeuta, psicologia infantil, alguém vai fazer isso, tá? Por quê? Porque a pessoa vai dar o direito da livre narrativa. Conta, de vez em quando intervém, puxa alguma coisa, mas deixa a criança e o adolescente falar. Tá bom? Muito bem. 3. No caso de processo judicial, o depoimento especial será transmitido em tempo real para a sala da audiência, preservando o sigilo. Então, se for um processo judicial, esse depoimento especial é transmitido ao vivo, live, lá para a sala de audiência. 4. Fim do procedimento previsto no 2, que é a livre narrativa, tá? O juiz, após consultar o MP, o defensor, os assistentes técnicos, avaliará a pertinência de perguntas complementares organizadas em bloco. Então, como é um depoimento, normalmente temos as perguntas das partes, né? Essas perguntas precisam ser apresentadas de antemão e são organizadas em bloco. Perguntas sobre a materialidade. Pergunta sobre a autoria, pergunta sobre as circunstâncias, tá? E o juiz vai indeferir aquelas que puderem atingir a criança como forma de revitimização. E tem de indeferir mesmo, tá bom? Muito bem. 5º e 6º, para a gente fechar aqui essa lista de protocolo, o profissional especializado pode adaptar as perguntas para uma linguagem infantil ou de adolescente. Então vamos traduzir o juridiquês para o criancês, tá? É isso que está escrito aqui e tem que ser um bom profissional para mandar uma dessa, né? Claro. Professor, pode gravar esse depoimento? É o 6, pô. O depoimento especial será gravado em áudio e vídeo. Pô, mas e o sigilo? Justamente o sigilo dessa gravação é preservado.
justamente para não ter de ouvi-lo novamente, é que nós temos aqui a questão do depoimento gravado, para poder ser acessado com sigilo, com responsabilidade só pelas partes daquele processo. Tá bom? Muito bem. Vamos para os parágrafos do 12, com perguntinhas de concurso, claro, né? E aí depois a gente chega no cremezinho e fecha, tá bom? Vamos então para regrinhas do artigo 12 e seus parágrafos. Vítima ou testemunha de violência é garantido o direito de prestar depoimento diretamente ao juiz, se assim o entender. Então, não fique frustrado se você quiser colher o depoimento de um adolescente. E o representante legal do adolescente ou profissional especializado diga: ó, doutor, não leva mal, não, mas ele falou que só fala na presença do juiz. É direito dele. Não tem o que você fazer. Tá bom? Falando, tudo bem. Vamos respeitar o artigo 12, parágrafo 1º da lei, que cuida da violência contra criança e adolescente. Tranquilo. Tá bom? Parágrafo 2º. O juiz tomará todas as medidas apropriadas para preservar a intimidade e a privacidade dessa vítima ou dessa testemunha. Todas as medidas que estão à disposição do juiz, obviamente. Parágrafo 3º. Profissional especializado comunicará ao juiz se verificar que a presença na sala de audiência do autor da violência pode prejudicar o depoimento especial ou colocar o depoente em situação de risco, caso em que, fazendo constar no termo, será autorizado o afastamento do imputado. Gente, nem precisava disso aqui. Nós estamos trabalhando aqui em situações em que, ah, eu tenho medo de olhar para a pessoa que me espancou, eu sendo criança, ele sendo um adulto. É lógico que não vai ficar na sala, cara. Normalmente não fica. Tô falando de adulto para adulto. Vai no fórum criminal da Barra Funda, na audiência da tarde. Primeira coisa que o juiz pergunta para a vítima: a senhora fica constrangida de falar na frente dos réus? Lógico. Tira isso daqui. Todo mundo quer que os caras saiam, tá bom? Fica a gente como advogado dos caras e eles saem e a vítima fala. Normal. Lei Maria da Penha. Nem começa a audiência virtual, fica todo mundo em salinhas virtuais espalhadas. O juiz chega pra mim e fala assim: o réu pode participar da soitiva? Ela fala: nunca. Morro de medo desse monstro, né? E o juiz fala: dá, aperta o delete lá e tira o cara da sala, tá? Então, isso já acontece normalmente entre adultos. Quiçá entre crianças e adolescentes, vítimas e testemunhas. Lógico que ele não vai ficar na sala, em nenhuma hipótese. Apesar da criança e adolescente poder permitir. Eu não acho inteligente fazer essa pergunta para os caras e nem para o profissional especializado. Se tem a opção dele não ficar, deixa só o advogado dele, não muda nada. Tá bom? Muito bem. 12. 12, parágrafo 4º. Nas hipóteses em que houver risco à vida e à integridade da vítima ou testemunha, o juiz tomará medidas de proteção cabíveis, inclusive restrição do 3 e do 6 desse artigo. Parágrafo 5º. As condições de preservação e segurança da mídia, ó, a gravação aqui, ó, relativa ao depoimento da criança e adolescente, serão objeto de regulamentação de forma a garantir o direito de intimidade e privacidade da vítima ou testemunha. E por fim, o depoimento especial tramitará em segredo de justiça. Óbvio, óbvio. Vamos lá para o crime? Para encerrar? Vamos lá? Crime, o único crime que tem nessa lei, então a chance de cair é grande. Vamos entender esse crime aí, vamos lá. Dos crimes é ótimo, só tem um, né? Artigo 24. Violar sigilo processual. Ah, esse é o crime. Violar o sigilo processual, permitindo que o depoimento da criancinha ou do adolescente seja assistido por pessoa estranha ao processo. Isso. Sem autorização judicial e sem o consentimento do depoente ou do seu representante legal, que é um famoso elemento normativo do tipo. Pena: reclusão de 1 a 4 anos. E multa. Então, um crimezinho que foge do GCRIM, tá bom? Foge do GCRIM, mas estamos aqui diante de uma mera violação de sigilo. É lógico que as consequências são drásticas, mas sob o ponto de vista criminal, não vejo violência ou grave ameaça aqui, que impeça, por exemplo, um ANPP. Tá bom? Então, não estamos no GCRIM. Se for
Isso, misturado aí com Lei Maria da Penha, também não cabe ANPP, porque Maria da Penha tira ANPP. Então, temos que analisar caso a caso sobre essa possibilidade, tá bom? Mas lembrando que precisa ter confissão para poder ter requisito do 28A, tá bom? E pena máxima de 4 anos e multa. Pena mínima de 1, cabe suspensão do processo. Pena máxima de 4, regime aberto. Não tem violência ou ameaça, converte em restritiva de direitos. Se ficar até 2 aninhos e não couber restritiva, caberia a sursi. Se nada for de benefício penal for proporcionado para esse cara, e ele pegar a pena máxima de 4 anos, sendo primário de bons antecedentes e a pena base favorável, eu teria aqui um regime aberto, tá? Regime aberto. Então essas são as consequências aqui processuais e penais do crime do artigo 24-A, que é justamente a violação de sigilo, tá bom? Então, vamos lá. A pessoa que violou depoimento especial responde por algum crime? Esse, tá bom? Responde por esse crime. Não vai responder por violação de sigilo profissional, lá do 154 do Código Penal. Violação de sigilo funcional, crime contra a administração, lá no final do Código Penal. Não, tem um crime específico para isso. Tanto é que depoimento de criança e adolescente. Nesse contexto dessa lei, ele está amarrado com o que está acontecendo nessa lei. Vamos proteger a privacidade e a intimidade dessa criança e desse adolescente. Se isso for violado, tem um crime específico do artigo 24. Tudo bem? Muito bem. É isso, né? Viu que tranquilo? Fácil, tranquilo essa lei. Espero que você tenha gostado. Qualquer dúvida que você tenha dessa lei depois estudando. Lembrando que a lei não é só isso, tem a parte final que é chata, que é administrativa de órgãos, estruturas, tal. Dê uma lidinha também, vai que os caras perguntam, mas eu acredito que a pergunta-chave campeã dessa lei para o teu concurso é justamente a escuta especializada e o depoimento especial, tá bom? É isso. Parabéns aí, gente, pela atenção, pela presença. Obrigado aí por vocês estarem aí nos acompanhando. E nos vemos numa próxima oportunidade, se Deus quiser. Tem muita lei ainda para passar nesse edital. Vamos cumprir, vamos embora. Um abraço a todos. Tchau, tchau.